muito bom que chegou na minha casa a vacina. Estou muito feliz. Com 83 anos de idade, o senhor Damásio recebeu a primeira dose do imunizante contra o Covid-19 no conforto de seu lar. Esta moradora recebeu a equipe da prefeitura para vacinação em casa. A pessoa está doente, toma um remédio, se sente bem. É uma alegria. A felicidade de estar mais próximo de voltar à rotina era notável. Até agora eu estou feliz. As equipes da Secretaria Municipal de Saúde de Turilândia saíram pelas ruas da cidade. A prefeitura trabalhando com muita responsabilidade e muita disciplina nesse momento. É um dia bastante feliz, pois as vacinas chegaram às residências dos nossos amigos, nossos idosos, com bastante carinho, né, seu Damásio? Sim, senhora. É o carinho da Prefeitura de Turilândia, a população turilandense. Também quero aproveitar o momento para chamar os nossos idosos que podem se deslocar até a nossa unidade de saúde, que é o Thiago Marques, que estamos disponíveis a recebê-los. O prefeito Paulo Curió também esteve presente na linha de frente, acompanhando o trabalho das equipes. Estamos indo aqui de casa em casa, acompanhando e fazendo essa vacinação para que, se Deus quiser, logo, logo, essa vacina também chegue a toda a nossa população. Mesmo para quem já viveu tanto, esse momento é histórico. Chegou. Eu recebi com muito prazer aquelas moças. Estou satisfeito. São sorrisos que nem mesmo a máscara é capaz de esconder. Prefeitura de Turilândia. Construindo.